casa noturna, que se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouvem vários instrumentos de cordas e metais. Moemos bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de São de Cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entre quem quiser. Porém, nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim. E nessa noite resolveu dar de fim na sua longa e longa espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua na rua esposa e mulher da rua, na mais nova dama do São de Cristal. Noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém, nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim. E nessa noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada. E se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais irrante, agora continua com as minhas esposa e mulher da rua, mas não a dama do São de Cristal.